TNTV. Saudamos também as emissoras que nos retransmitem no continente africano: Cabo Verde, Angola, Rádio Pax em Beira, Moçambique e Rádio Salmance na Guiné-Bissau. Sejam todos bem-vindos a esta transmissão. O Papa Francisco, então, se encontra no Canadá. O Papa viajou neste domingo para o Canadá e foi uma longa viagem até este país. E não obstante a distância percorrida e os deslocamentos necessariamente em cadeira de rodas pelo problema no joelho direito, o Papa mostrou boa disposição ao ser acolhido no final da manhã de domingo 24 de julho no Aeroporto Internacional de Edmonton pelo primeiro-ministro canadense Justin Trudeau, pela governadora-geral Mary May e pelas tantas lideranças dos povos indígenas. O Papa, então, agora está se dirigindo para a localidade de Massochusetts e ali fará o encontro com os povos, com as primeiras nações, os povos indígenas das primeiras nações, Métis e Inuits. Massochusetts é o nome da localidade em que o Papa se encontra. Esta área, Massochusetts, que significa colina do urso na língua Cree, chamada de 1891 a 2013 de Obema, do nome da primeira estação ferroviária construída no território, está localizada na região central de Alberta, a cerca de 70 quilômetros ao sul da cidade de Edmonton. Abriga as reservas do grupo das tribos indígenas do oeste do Canadá, as quatro nações de Massochusetts, a nação Hermeneskin, Cree, tribo Luibu, Montana First Nation e Samson Cree Nation. As primeiras nações são signatárias do Tratado 6, um dos 11 tratados numerados assinados pelos povos indígenas, primeiras nações e pela coroa canadense entre 1871 e 1921. Antigamente, essa vasta área era coberta por arbustos de mirtilo que atraíram à área uma grande população de ursos, daí o nome Massochusetts ou Bear Hills. Portanto, o Papa então iniciou a sua viagem ao Canadá neste domingo. E o Papa, inclusive Francisco, quando chegou sentado no hangar do aeroporto, onde ele chegou no Canadá, em Edmonton, entre duas altas autoridades civis, o Papa acompanhou atentamente a música tocada pelos nativos e sorriu muito ao saudar, em particular, os tantos indígenas presentes, com pedido de perdão e trocas de presentes. O Papa até mesmo beijou a mão de alguns deles. Afinal, esta era uma visita muito desejada, a sua peregrinação penitencial, como ele fez questão de frisar no Ângelus do domingo 17 de julho. O Papa disse então, naquela ocasião do domingo 17 de julho, o Papa dirigiu-se aos canadenses dizendo que estará entre eles, sobretudo em nome de Jesus, para encontrar e abraçar os povos indígenas. Então, o Papa disse no Ângelus de 17 de julho: infelizmente, no Canadá, muitos cristãos, incluindo alguns membros de institutos religiosos, contribuíram para as políticas de assimilação cultural que no passado prejudicaram gravemente, de várias maneiras, as comunidades nativas. Por essa razão, recebi recentemente no Vaticano alguns grupos representantes dos povos indígenas, aos quais manifestei minha tristeza e minha solidariedade pelo mal que sofreram. Agora estou me preparando, disse o Papa naquela ocasião, para fazer uma peregrinação penitencial que espero, com a graça de Deus, possa contribuir para o caminho de cura e reconciliação já empreendido. Agradeço-lhes desde agora por todo o trabalho de preparação e pelo acolhimento que me reservarão. Obrigado a todos e peço-lhes que me acompanhem com a oração. E nós estamos vendo as imagens do Vatican Media, dos indígenas que estão ali em Massochusetts,
esperando a chegada do Papa Francisco para este encontro tão esperado. O Papa que se encontra hoje com os indígenas das Primeiras Nações, Métis e Inuites. The audience begins at 10:30. The national chief and all the delegates will be at this general audience. The national chief will then leave. E ainda, a propósito da viagem do Papa, da chegada do Papa em solo canadense, do aeroporto Santo Padre, se dirigiu imediatamente ao seminário de São José, onde estará hospedado nesta primeira etapa da visita. Passava-se do meio-dia no Canadá, mas com a diferença de fuso horário, já era mais de 20 horas no horário italiano. Assim, a atividade pública de Francisco limitou-se no domingo à cerimônia de boas-vindas no aeroporto, depois o repouso e a oração. Nesta segunda-feira, por sua vez, o Papa rezou a missa de forma privada às 6:30 da manhã, no horário de Edmonton. Já às 8:45, o Papa se deslocou para Mascotis, onde se encontra neste momento, que está distante de 100 quilômetros de Edmonton, para o encontro com os povos indígenas das Primeiras Nações, Métis e Inuites. O Papa, então, será recebido na entrada da igreja dedicada à Nossa Senhora das Sete Dores, pelo pároco e alguns anciãos das populações indígenas, seguindo depois num carro de golfe até o cemitério, acompanhado pelos sons de tambores. Então, o pedido de perdão do Papa aos ameríndios canadenses. Vergonha pela colonização. A história dos povos aborígenes do Canadá é marcada por feridas profundas. No encontro que o Papa manteve no Vaticano no último dia 1º de abril com as delegações dos povos indígenas do Canadá, o Papa disse: "Sinto vergonha, sofrimento e opróbrio pela conduta de vários católicos, sobretudo os responsáveis pela educação, que feriram, abusaram e faltaram de respeito pela identidade, cultura e valores espirituais dos povos ameríndios. Tudo isso é contrário ao Evangelho de Jesus. Pela conduta deplorável daqueles membros da Igreja Católica, peço perdão a Deus e, ao mesmo tempo, quero dizer-lhes com todo o coração que estou muito magoado." Mais de 1,67 milhão de habitantes do Canadá, ou seja, 1.067.000 habitantes do Canadá, 4,9% da sua população pertence às comunidades indígenas. No amplo panorama desses grupos, há uma grande variedade de povos. Então, quem são os povos que o Papa vai encontrar na tarde de hoje? As Primeiras Nações. O termo Primeiras Nações é usado para os povos ameríndios do Canadá, que compreende os Métis ou Inuites que ali viviam antes da chegada dos europeus. Segundo o censo canadense, em 2016, os índios registrados eram 820.120, ou seja, 49% da população indígena. Porém, conforme o registro indígena, uma lista administrativa de todos os índios registrados e dirigidos pelo Serviço para os Indígenas do Canadá. Em 2016, os índios registrados eram 970.562 indígenas e no final de 2019 eram 1.008.000 indígenas.
No Canadá, vivem 634 comunidades indígenas que representam mais de 50 nações e 50 línguas diferentes e se concentram em Ontário e na região da Colúmbia Britânica, mas estão presentes também em todas as províncias canadenses. Segundo o Censo do Canadá de 2016, cerca de 40% dos indígenas viviam em uma reserva, 45% em áreas urbanas e 14% em áreas rurais, fora da reserva. Um relatório, em 2019, a Assembleia das Primeiras Nações e o Centro Canadense para as Políticas Alternativas publicaram um relatório onde afirmam que 47% das cerca de 255 mil crianças das Primeiras Nações canadenses viviam na pobreza. A promoção das aspirações coletivas dos indivíduos e comunidades desta população indígena sobre questões de interesse nacional e internacional é confiada à Assembleia dos Inuites. Os povos inuites. Os inuites são uma população indígena que vive sobretudo nas regiões do norte do Canadá. Os grupos Sivu, Lirmiu e Tule há cerca de 8.500 anos. Há cerca de 8.500 anos, eles constituem a base da qual se desenvolveu a cultura inuit. Em 2016, segundo as estatísticas do Canadá, a população inuit era composta por mais de 64 mil pessoas, que representavam 4% da população indígena total do Canadá. Os inuites definem sua terra natal com o termo Nunangá, que se refere à terra, à água e ao gelo. A maioria dos inuites vive em 51 comunidades espalhadas pela região inuit Nunangá, uma área que abrange cerca de 35% do território canadense e 50% do litoral. O inuit Itapiri Kanatami, que antes era chamado Inuit Tipirissá, no Canadá, é uma organização fundada em um encontro em Toronto, em fevereiro de 1971, por 7 líderes comunitários inuituá. A ideia de fundar esta instituição nasceu pela preocupação compartilhada pelos líderes inuites sobre a situação da terra e dos recursos na região Nunangá Inuit. Povos Métis. O termo Métis é usado para descrever comunidades de origem mista entre a europeia e a indígena. Essas comunidades estão presentes em todo o território do Canadá, sobretudo nas regiões de planícies na parte ocidental. Os primeiros Métis eram filhos de mulheres indígenas e comerciantes europeus da área onde hoje é chamada província de Manitoba. De acordo com o censo de 2016, existem mais de 537 mil pessoas mestiças no Canadá. Os direitos dos povos aborígenes foram reconhecidos pela Lei 35 da Constituição de 1982, com referência explícita aos métis, como um dos três povos aborígenes do Canadá. Desde 1983, o Conselho Nacional dos Métis representa esta população em âmbito nacional e internacional, com objetivo e o objetivo é garantir seus direitos. Em 2022, a Assembleia Geral do Conselho Nacional dos Métis adotou a seguinte definição: Métis indica uma pessoa que se identifica como Métis, que se distingue de outros povos indígenas de ascendência histórica da nação Métis. A língua falada pela população Métis é a Michif, que deriva da língua chamada em Cri, em francês. Please show that courtesy to our survivors. I know everyone's excited to be here. So, yeah. And if you have any umbrellas up for
Então as pessoas estão aguardando a chegada do Papa Francisco a este território, a esta localidade de Mascotis, onde haverá o encontro do Papa Francisco com os povos indígenas das Primeiras Nações, Métis e Inuites. Os povos aborígenes que habitam o território do Canadá há milhares de anos incluem três grandes grupos, como nós dissemos antes, as Primeiras Nações, os Métis e os Inuites, como nós estamos vendo os representantes indígenas destes três grupos, dessas três comunidades indígenas, dentro dos quais existe uma grande variedade de populações com diferentes costumes, tradições e línguas, como nós estamos vendo nas imagens do Vatican Media. As Primeiras Nações representam a comunidade indígena predominante do Canadá na parte sul do território do país. Os Inuites fazem parte de um dos principais grupos que habitam a zona ártica e os Métis, localizados no extremo oeste do Canadá, são os mestiços descendentes da união entre indígenas e europeus. As Primeiras Nações ou povos ameríndios do Canadá são compostas de inuites conhecidos como esquimós e os métis. São estes povos que o Papa Francisco encontra hoje no âmbito de sua 37ª viagem apostólica internacional. Estamos vendo então nas imagens algumas cruzes com as datas de nascimento e falecimento de algumas pessoas, dos indígenas. Convidado pelos bispos canadenses em outubro do ano passado, o Francisco confirmou que queria viajar ao Canadá em abril, tendo recebido, ao invés disso, no Vaticano, alguns representantes dos povos indígenas, que são os Métis, os Inuites e as Primeiras Nações, em três encontros privados. Naquela ocasião, o Papa expressou dor e vergonha pelos abusos e desrespeito à sua identidade, a cultura desses povos e seus valores espirituais, também por parte de vários católicos que se adaptaram à mentalidade e às políticas de assimilação cultural dos séculos passados. O anúncio oficial da viagem do Papa chegou então em maio, enquanto o programa desta viagem foi anunciado em 23 de junho. A peregrinação do Pontífice se distingue por um logotipo que reproduz os símbolos estilizados das comunidades e território canadense, enquanto o lema desta viagem é caminhar juntos
e indica precisamente o percurso assumido com as comunidades indígenas canadenses no caminho da reconciliação e da cura. E o Papa Francisco, então, está chegando a Massachusetts. O Papa Francisco, que está se deslocando em cadeira de rodas por causa do problema no joelho direito. E a propósito da visita do Papa Francisco ao Canadá, o arcebispo de Edmonton disse que a peregrinação do Papa Francisco é um sinal de esperança. Diz o arcebispo, a peregrinação penitencial papal é o encontro de Francisco com os povos indígenas, revelarão mais uma vez este encontro do Papa com os povos indígenas, revelarão mais uma vez o seu rosto como um homem de profunda compaixão. Então, assim, o arcebispo de Edmonton, Dom Richard Smith, ele está convencido disso, que será uma demonstração do compromisso da Igreja de ouvir a dor dos povos indígenas e responder a eles com reconciliação e cura. Estamos vendo então o Papa Francisco, que está chegando a este local, Massachusetts. Massachusetts, chamada de Colina do Urso. Santo Padre, que está neste momento ali, se detém diante dessas cruzes e faz um momento de reflexão, de oração.
cruzes que representam as pessoas que foram mortas. Então, conclui este momento de oração. E agora segue para prosseguir o encontro com os povos indígenas das Primeiras Nações, Métis e Inuites. Recordando ainda as palavras do arcebispo de Edmonton, Richard Smith, naquele encontro com o Papa Francisco no Vaticano com os povos indígenas, emergiu claramente a posição do Papa. É uma posição que escuta a dor e quer responder a ela com cura. Uma posição que reconhece os direitos dos povos indígenas e quer apoiá-los. Então, estamos vendo as imagens do cemitério indígena. O Papa agora está deixando o cemitério e prossegue, então, o seu encontro com os povos indígenas depois de ter feito um momento de oração nesse local. Então, diz o arcebispo de Edmonton que esta posição do Papa reconhece o talento e a beleza da cultura indígena e a grande sabedoria ali encontrada. De acordo com o arcebispo, a mensagem do Papa, durante esta peregrinação penitencial, como ele mesmo definiu esta sua viagem ao Canadá, pode ser resumida da seguinte forma: a Igreja está com vocês, não se esqueçam disso. É esta, então, a mensagem do Papa aos povos indígenas. O prelado também enfatizou a importância da presença do Papa no Canadá. Em primeiro lugar, disse ele, a própria figura do Papa, esta figura do Santo Padre, do Papa Francisco, que imediatamente toca as pessoas. As pessoas, encontrando-o, sentem imediatamente uma maravilhosa mensagem de cura e esperança. Mais profundamente, disse ainda o prelado, os católicos sentem que o Papa é o sucessor de Pedro e onde quer que ele vá, ele carrega consigo a imagem de São Pedro. Sabemos pelos Atos dos Apóstolos que as pessoas eram simplesmente tocadas pela sombra de Pedro. E agora o Papa saúda um dos representantes indígenas. Representantes indígenas dos povos das Primeiras Nações, Métis e Inuites. Então, o Papa saúda cada um desses representantes e doa a cada um deles um presente. Thank you, Charles. Thank you so much.
so country. Segundo o arcebispo de Edmonton, ele está certo de que os católicos no Canadá querem assegurar aos povos indígenas sua solidariedade e apoio. E acrescentou ele que não há ninguém melhor do que o Santo Padre que possa falar em nome de todos. Os bispos do Canadá, em particular, expressaram várias vezes o desejo de estar próximo, trabalhar junto com os povos indígenas, discernir junto com eles como podemos enfrentar os vários desafios que se apresentam, como podemos juntos aprender com eles de sua sabedoria e o que podemos aprender com tudo isso como país. O Papa se detém ainda em mais um momento de oração. Santo Padre, segundo o arcebispo Edmonton, dado seu papel e sua personalidade particular, ele tem a capacidade única de fazer ouvir esta mensagem mais claramente do que qualquer outra pessoa. A Igreja no Canadá deseja que os seus sentimentos e esperanças sejam expressos aos povos indígenas através do que o Santo Padre lhes dirá. O Santo Padre, então, está sendo acompanhado por 3 representantes dos povos indígenas canadenses. Papa que prossegue em cadeira de rodas devido a um problema no joelho direito. A delegação que veio a Roma para encontrar o Papa Francisco em abril era composta por estes 3 grupos: Primeira Nações, Métis e Inuits.
com roupas próprias e sinais característicos. As premissas dos problemas que têm surgido de forma cada vez mais evidente nas últimas décadas em nível nacional e com repercussão internacional refere-se naturalmente à época dos descobrimentos do continente americano pelos europeus e ao processo de sua colonização pelas potências do tempo, Espanha e Portugal, nas Américas Central e do Sul, França e Inglaterra no Norte. A posição da Igreja Católica tem sido radicalmente crítica de todas as formas de colonialismo. Para o Canadá, como em todos os lugares, as questões relacionadas aos povos indígenas vão muito além de suas relações com a Igreja Católica ou outras igrejas católicas, ou outras igrejas cristãs, desculpem. O Canadá nasceu em 1867 como um domínio federal do Império Inglês. Em 1876 foi promulgado o India Act, um documento de referência legal e um plano de atividades do governo canadense para a gestão dos assuntos indígenas, ou seja, das questões relativas aos povos indígenas no contexto do novo país. A política do Canadá em relação aos povos indígenas na época era caracterizada pela crença culturalmente dominante na época das regiões civilizadas, da inferioridade das etnias e culturas indígenas e sua inevitável extinção. Portanto, existia uma pressão pela assimilação dos povos indígenas para uma sociedade de base europeia como a única perspectiva realista de futuro para eles. As grandes manadas de búfalos foram exterminadas durante o século XIX, forçando os povos caçadores a serem agricultores. Aos indígenas foram atribuídos, com a formalidade dos tratados, os territórios das reservas, onde deveriam ter permanecido confinados e, em certa medida, também protegidos da invasão dos brancos, pois, no final, prevaleceu o interesse deste último. Junto com o sistema de reserva, outra pedra angular da política canadense de assuntos indígenas foi por muito tempo o sistema da escola residencial, onde crianças e jovens de povos indígenas eram empurrados ali e às vezes forçados a serem educados. O regime era realizado a partir da separação de suas famílias, comunidades e culturas. Possuía métodos de disciplina rígida, com a imposição do uso exclusivo da língua inglesa, de atividades de aprendizado e profissões adequadas à assimilação na sociedade, de estilo europeu e de práticas religiosas cristãs. Então, as escolas residenciais, essas escolas desejadas e financiadas pelo governo, foram confiadas à sua gestão a numerosas entidades das igrejas cristãs que, no âmbito das suas missões, se ocupavam tradicionalmente de atividades educativas e que assim se envolviam massiva e diretamente na responsabilidade da implementação da política canadense para os povos indígenas. O sistema de escolas residenciais, historicamente, foi abrangente mais de um século. Havia um total de 139 escolas distribuídas por todo o país. Testemunhos decisivos e fidedignos sobre essas escolas e as condições de vida que as caracterizavam não faltaram desde as primeiras décadas do século XX, especialmente no que diz respeito às graves deficiências de saúde, desnutrição, rigidez e dureza dos métodos educacionais, separação das famílias e dos ambientes de origem,
A mortalidade foi muito alta. Um dos fatores foi a tuberculose e outras doenças que fizeram muitas vítimas. Já na década de 1950, o sistema das escolas residenciais começou a ser desafiado por conta destes testemunhos que muitas vezes eram dramáticos. Ex-alunos e seus familiares falaram sobre os sofrimentos e abusos de vários tipos sofridos. Esses relatos tornaram-se frequentes e tiveram cada vez mais eco na imprensa. Os povos indígenas tornaram-se mais ativos em se organizar, tomar as rédeas de sua situação e apresentar suas posições e demandas. Em 1991, a Comissão Real de Povos Indígenas foi formada para estudar e redefinir a política do governo em relação às nações historicamente originais do país. Posteriormente, várias ações coletivas foram movidas por grupos indígenas contra o Estado canadense e contra instituições das igrejas cristãs pelos abusos cometidos e danos consequentes. Isso levou ao Acordo sobre Escolas Residenciais Indígenas de 2005, que previa medidas de compensação e intervenção em favor dos povos indígenas e a criação, em 2008, da Comissão da Verdade e Reconciliação do Canadá. O Papa, então, agora se encontra diante das pessoas que estão ali aguardando este encontro. Pessoas que estavam ali aguardando a chegada do Papa, que agora se encontra no palco montado para este encontro. Agora, alguns povos indígenas fazem o seu canto tradicional. Hey. Thank you very much. Ladies and gentlemen, our drum song, the drum, and all our drums right across Turtle Island. It is a symbol of the heartbeat of Mother Earth. Este encontro, esta música que fala sobre uma canção que fala sobre o sofrimento dos indígenas e da Mãe Terra. So it is very powerful. It's healing. And again, it is a very special afternoon to be able to witness this and have this very sacred song introduce our visitor. So at this time, então, esta canção introduz então este encontro com o Papa Francisco. From the east side will be our current chiefs, and to the south will be our former chiefs. So at this time, we're going to go into a grand entry song, what we call a grand entry song. Ahau. Singers, Nigabuk. Ladies and gentlemen,
Ladies and gentlemen, our chiefs, every nation has an eagle staff. We have our eagle staffs leading our grand entry procession. The eagle staff represents our sovereignty, our nations. Esta música representa o sofrimento, a resistência também desses povos. Dos povos indígenas. War bonnets are very sacred to us. War bonnets represent leadership. Leadership of our nation. Leadership amongst all representa a liderança dos povos indígenas. The eagle bonnet represents who we are as a nation. E o tambor representa a pulsação do coração da Mãe Terra. E este é um canto tradicional para uma grande entrada. And also our grand chief, Wilton, Dr. Wilton Littlechild. So ladies and gentlemen, on this side, Sagastedok. Sagastedok is the east. The east represents the sun. The sun gives us light. The sun. Então dão-se as boas-vindas a Mezcotis. The Creator has given us as people, as First Nations people. We acknowledge the sun. E esses indígenas representam então os povos das primeiras nações, os Métis e Inuits. So right now we have our former chiefs. We also have represented here. We have all our chiefs within our territory, Treaty 6 territory, and also visiting chiefs. Então ali estão os representantes dos indígenas, dos povos indígenas das primeiras nações, os Métis e Inuites. Os quatro chefes desses grupos, o Oriente para eles representa um sol, é o que está dizendo o nosso comentarista em inglês. O sol que para eles, que é o que tem assim de mais poderoso, que foi criado pelo Criador, para poder curar e dar saúde. O Papa Francisco, antes deste momento que estamos vendo, o Papa se deteve
diante de uma faixa em que estava o nome de milhares de crianças que foram mortas nas escolas residenciais e as abençoou. Então, o Papa Francisco está encontrando neste momento os povos indígenas das Primeiras Nações, Inuites e Métis, no âmbito de sua 37ª viagem apostólica internacional. Uma peregrinação penitencial, como o Papa mesmo definiu, no Ângelus de 17 de julho, que irá contribuir, ele espera, no caminho de cura e reconciliação já iniciado. A história dos povos indígenas, aborígenes neste país é marcada por feridas profundas. E no encontro realizado no Vaticano em 1º de abril com as delegações dos povos indígenas do Canadá, o Papa disse que sentia vergonha, dor, tristeza pelo papel que vários católicos, particularmente com responsabilidade educacionais, desempenharam em tudo que os feriu, nos abusos e na falta de respeito, pela identidade, pela cultura e pelos valores espirituais dos indígenas. Depois desta apresentação, apresentação feita ao Papa Francisco de acolhimento do Pontífice neste local. We had to defend our territories. Our warriors had to defend the language. Our warriors had to defend our children, our grandchildren. Os indígenas que querem defender o seu território, querem defender as crianças. So these Eagle Staff represent that, and also the war bonnets, they represent leadership. E ali estamos vendo alguns indígenas com algumas faixas escritas Primeiras Nações. Os indígenas que representam cada um essas três populações. Então, neste momento, nesta viagem do Papa, como o Papa sublinhou várias vezes, que ele espera que contribua para este caminho de cura e reconciliação que já foi iniciado. O Papa, então, caminho de cura pelas atrocidades, violência que foram cometidas contra os povos indígenas, em que as igrejas cristãs estiveram profundamente envolvidas no processo da sociedade canadense, especialmente sob algumas perspectivas,
E uma destas perspectivas foi a participação direta e corresponsável no sistema educacional das escolas residenciais, cuja gestão era confiada aos órgãos eclesiásticos. Hi, hi, hi. Thank you very much there, singers. I'm going to ask you to sing one more song. Can you have the victory song there, singers? Sing us the victory song as we honor. You know, we've been here since time immemorial, and it's 2022, and we still have our way of life. We still have our languages, and we're going to continue on living our way of life. And it's only going to get better. This is what we call... Então, já no início dos anos 90... Temos do lado católico importantes declarações sobre a questão dos internatos indígenas, com reconhecimento explícito de erros e deficiências. Então, firmou-se o compromisso de solidariedade com os povos indígenas e sua busca por dignidade e justiça. Problemas que têm raízes profundas e distantes exigem muito tempo, trabalho e sofrimento compartilhado para se chegar a uma solução. O processo de debate, reflexão e diálogo com os povos indígenas e sobre as escolas residenciais continua e podemos dizer que se acentua e se intensifica até por questões judiciais complexas. Então, este canto que nós estamos ouvindo neste momento de encontro do Papa Francisco com os povos indígenas das Primeiras Nações Métis e Inuits em Mascotis, no Canadá, no âmbito de sua 37ª Viagem Apostólica Internacional, é um canto de vitória. One more time! Sagwak! Hey, hi, hi, hi. Okay, gentlemen, you can post the eagle staffs there. We have areas that we're going to post our eagle staffs, and we'll have all our chiefs come back here. Os bispos do Canadá continuam afirmando que estão totalmente comprometidos com o processo de cura e reconciliação. You know, circle, it represents life from the beginning and it never ends. We're going to continue that journey. So again, the center pole, we have one of our biggest ceremonies where we have what we call the king tree. E foram os bispos canadenses que convidaram uma representação dos indígenas sobreviventes das escolas residenciais, idosos, para ir a Roma para encontrar-se com o Papa. Food and water, but this arbor you see, he represents that lodge. And again, gentlemen, you can make your way up to the front. And all the dignitaries, there is seating in front for you all. A estima do Papa pelas culturas e tradições indígenas, a condenação da violência, da colonização, a indignação e a vergonha pelas várias formas de abuso sofridos, particularmente nas escolas residenciais, como contra-testemunho do Evangelho, foram expressados pelo pontífice.
E agora alguns indígenas saúdam alguns representantes das comunidades indígenas, saúdam o Santo Padre e se colocam ali ao lado do pontífice. No final da coletiva de imprensa, do final da viagem que foi feita, deste encontro do Papa com os indígenas em abril deste ano no Vaticano, os representantes dos três componentes indígenas da delegação e os bispos que acompanharam expressaram sua plena satisfação e confiança de que a prometida viagem do Papa ao Canadá dará frutos decisivos para incentivar a caminhada dos povos indígenas na afirmação dos seus direitos e na realização das suas aspirações, e que a Igreja Católica os acompanha neste momento. E agora estamos vendo essa faixa longa esta faixa vermelha longa. This is a very historic event and they wanted to be here and we're asking everybody if you could just be seated please. Com alguns nomes. Because people want to watch. I know we have the big screens out there, but we do really want to watch him as he makes his and what he's going to talk about here. Quick. Okay, quickly, everybody, you can clear the area. Got a couple of gentlemen here, warriors, veterans. They're missing their chairs. If somebody could help them out. And everybody make a nice circle. We have people inside the circle. Kind of back up, back up. Everyone, back up. Então, ao reconstruir os acontecimentos, nós encontramos muito sofrimento na situação dos povos indígenas, especialmente, em primeiro lugar, os dos povos indígenas e muitos alunos dessas escolas residenciais que foram vítimas de imensas injustiças e graves abusos. Mas também é bom lembrar que muitas pessoas gastaram suas forças com a intenção sincera de servir ao Evangelho e aos povos indígenas, e agora se sentem frustrados por críticas muito duras, nas quais não faltaram generalizações que também não são corretas. Então aqui estamos vendo
essa grande faixa com vários nomes de pessoas das escolas residenciais. Participam 2.000 pessoas deste evento que estão ali nesta localidade de Mescotis, e ainda estão presentes 4.000 pessoas fora, que estão fora desta tenda, deste local onde o Papa Francisco se encontra. Our sacred drum here with our singers. They're going to sing a special song again, and this is what we are going to be calling the healing dance. They'll sing the healing song, and we're going to have our dancers dance within this circle. And this will be all about healing, and the drum is a big part of the healing. It's the heartbeat. E agora está para começar esta dança para a cura, que tem uma grande relevância espiritual. Keep on walking, keep on walking, keep on walking there. Keep on walking. And security, if you want to kneel down up to the side so people can watch. You know, ladies and gentlemen, the number four represents the elements, the four directions. Então, esta dança que simboliza a cura. The four living life forms. Four directions. We have the sun rising from the east. And we also have, from the south, we have the Thunderbird. And over on the west side, we have the wind, the oxygen that we breathe. This is the government of Mother Earth. And on the north side, we have Mother Earth. Mother Earth is who we are. Mother Earth is all the plant life. Mother Earth, our mother, is also the mother of all insect life. Mother Earth is also the mother of all animals on the ground, in the water, in the air. Mother Earth, of course, is the mother of all humanity. Mother Earth is who she is. We are the children. We are the people of Mother Earth. Hi, hi. Nosso comentarista explicava que o significado do número 4, o significado desta dança,
que significa cura e representa os quatro elementos da terra, que é água, que são as quatro direções, água, ar, terra, água, ar, terra e mar, que representam as quatro estações da vida. E ele diz que a mãe terra é a mãe de cada inseto, de cada peixe, animal e de cada pessoa humana. Your Holiness, Bansi Wapikihu, White Eagle. It's a great honor to welcome you among us. You have traveled a long way to be with us on our land and to walk with us on the path of reconciliation. For this, we honor you and extend to you our most heartfelt welcome. O chefe Wilton Little Child dá as boas-vindas ao Papa Francisco, dizendo que é uma alegria tê-lo ali com ele, que quer conhecê-lo e reconhece o esforço que o Papa fez para chegar até a sua terra. A nossa terra, chamada de Canadá, e os povos indígenas, the Third Line, e a pátria tradicional das Primeiras Nações, dos Métis e Inuits, aqui a Maskutis, estamos no território Cree, Dene, Lakfoo e Dakota Sul, há muito tempo memorial. O meu nome em Cree. Eu sou conhecido como Wilton Little Child. Eu fui um estudante aqui na escola residencial. E a sua visita aqui para nós hoje representa todas as escolas residenciais do nosso país. Se reuniram aqui hoje de manhã as pessoas de Maskutis, sobreviventes das escolas residenciais, chefes, diretores, idosos e custódios do conhecimento e os jovens das comunidades das Primeiras Nações, Métis e Inuits de toda a nossa terra. Nos sentimos particularmente honrados de acolher também o governador-geral do Canadá, Sua Excelência Mary Simon, e o primeiro-ministro Justin Trudeau. As a former commissioner of the Truth and Reconciliation Commission, em qualidade de como ex-comissário da Comissão para a Verdade e a Reconciliação, eu ouvi quase 7 mil testemunhos de ex-estudantes das escolas residenciais nesse país. E durante a recente visita na sua casa, no Vaticano, por parte de uma delegação de sobreviventes indígenas, idosos, custódios do conhecimento e jovens, o senhor ouviu sobre os abusos que sofridos por muitas pessoas nesta terra e em outras escolas residenciais. Durante o nosso tempo que passamos com o senhor, ficou claro que o senhor nos ouviu profundamente, com muita compaixão, os testemunhos que foram contados, a maneira como a nossa língua foi reprimida, como a nossa cultura nos foi tirada e a nossa espiritualidade foi pisoteada. Você ouviu falar sobre a devastação, de como as nossas famílias foram destruídas? As palavras que o Senhor nos dirigiu como resposta vieram profundamente do seu coração e foram para aqueles que a ouviram, fontes de conforto e de incentivo. Naquela ocasião, o senhor expressou a sua intenção de vir nos encontrar aqui na nossa terra e expressou
o desejo forte de estar próximos a nós. E agora, santidade, o Senhor veio até aqui na nossa terra respondendo ao nosso convite, como o Senhor nos prometeu. O Senhor disse que veio como peregrino, procurando caminhar junto conosco no caminho da verdade, da justiça, da cura, da reconciliação e da esperança. Nós estamos felizes de acolhê-la aqui, Santo Padre, para se unir a nós nesta viagem. Como o Senhor disse em seu discurso em Roma, que nós, povos indígenas, nos esforçamos para considerar o impacto dos eventos das deliberações presentes sobre as gerações futuras. E neste mesmo espírito, nós esperamos sinceramente que o nosso encontro desta manhã e as palavras que o Senhor partilha conosco, que possam obter uma verdadeira cura e uma verdadeira esperança para as muitas gerações futuras. Santidade, Katata Mihi, seja bem-vindo à nossa terra. Então, esta foi a saudação do chefe Wilton Littlechild, nome Cree que ele usou para representar, e que significa águia de ouro. E ele continuou explicando o seu nome em inglês, da maneira como ele é, o seu nome é conhecido em inglês, Littlechild. Então, agora nós estamos esperando o Papa Francisco, que daqui a pouco dirigirá as suas palavras aos povos indígenas. E agora o Papa, então, inicia o seu discurso. O Papa que saúda a senhora governadora-geral, senhor primeiro-ministro, queridas populações indígenas de Mascotis e desta terra canadense, queridos irmãos e irmãs. Aguardava pelo momento de chegar ao vosso meio. Quero iniciar daqui, deste lugar tristemente evocativo, o que tenho em mente de fazer uma peregrinação penitencial. Chego às vossas terras nativas para vos expressar pessoalmente o meu pesar, para implorar a Deus o perdão, a cura e a reconciliação, para manifestar-vos a minha proximidade, para rezar convosco e por vós. E agora estamos ouvindo a tradução das palavras do Papa em inglês. Dear brothers and sisters, I have been waiting to come here and be with you. Here, from this place associated with painful memories, I would like to begin what I consider a pilgrimage, a penitential pilgrimage. I have come to your native lands to tell you in person of my sorrow, to implore God's forgiveness, healing, and reconciliation, to express my closeness, and to pray with you and for you. Recuerdo los encuentros que tuvimos en Roma hace 4 meses. Recordo os encontros que tivemos em Roma há 4 meses. Naquela altura, foram me entregues 2 pares de mocassins, sinal das tribulações sofridas pelas crianças indígenas, particularmente por aquelas que, infelizmente, não mais regressaram à casa das
Não regressaram à casa das escolas residenciais. Pediram-me para restituir os mocassins quando chegasse ao Canadá. Eu farei no final destas palavras, inspiradas precisamente neste símbolo que foi reavivando em mim, nos meses passados, o pesar, a indignação e a vergonha. A recordação daquelas crianças infunde consternação e incita a agir para que toda criança seja tratada com amor, veneração e respeito. Mas estes mocassins nos falam também de um caminho, de um percurso que desejamos fazer juntos, caminhar juntos, rezar juntos, trabalhar juntos, para que os sofrimentos do passado deem lugar a um futuro de justiça, de cura e de reconciliação. Eu recall the meetings we had in Rome 4 months ago. At that time, I was given 2 pairs of moccasins as a sign of the suffering endured by indigenous children, especially those who unfortunately never came back home from the residential schools. I was asked to return the moccasins when I came to Canada. I brought them, and I will do so at the end of these few words, in which I would like to reflect on this symbol, which over the past few months has kept alive my sense of sorrow, indignation, and shame. The memory of those children is indeed painful. It urges us to work to ensure that every child is treated with love, honor, and respect. At the same time, those moccasins also speak to us of a path to follow, a journey that we desire to make together. We want to walk together, to pray together, and to work together so that the sufferings of the past can lead to a future of justice. Estamos ouvindo a tradução em inglês das palavras do Papa Francisco. Por isso mesmo, a primeira etapa da minha peregrinação entre vós se realiza nesta região que conhece, desde tempos imemoriais, a presença das populações indígenas. É um território que nos fala, que nos permite fazer memória. Fazer memória, irmãos e irmãs, vocês viveram neste território durante milhares de anos com estilos de vida que respeitaram a própria terra, herdada das gerações passadas, e guardada para as futuras. As trataram como um dom do Criador para ser partilhado com os outros e amado na harmonia com tudo que existe, numa interconexão vital de todos os seres vivos. Assim, aprendestes a nutrir um sentido de família e de comunidade e desenvolvestes laços sólidos entre as gerações, honrando os idosos e cuidando dos pequeninos. Quantos bons costumes e ensinamentos, centrados na atenção pelos outros e no amor pela verdade, na coragem e no respeito, na humildade e na honestidade, na sabedoria de vida. Takes place in this region, which from time immemorial has seen the presence of indigenous peoples. These are lands that speak to us. They enable us to remember. To remember, brothers and sisters. You have lived on these lands for thousands of years, following ways of life that respect the earth which you received as a legacy from past generations and are keeping for those yet to come. You have treated it as a sign of the Creator to be shared with others and to be cherished in harmony with all that exists, in profound fellowship with all living beings. In this way, you learn to foster a sense of family and community
and to build solid bonds between generations, honoring your elders and caring for your little ones. A treasury of sound customs and teachings centered on concern for others, truthfulness, courage and respect, humility, honesty, and practical wisdom. Pero si estos fueron los primeros pasos, mas se estes foram os primeiros passos dados nestes territórios, a memória nos leva tristemente aos seguintes. O lugar onde agora nos encontramos faz repercutir em mim um grito de dor, um brado sufocado que me acompanhou nestes meses. Penso no drama sofrido por muito de vós, pelas vossas famílias, pelas vossas comunidades. Penso no que vocês partilharam comigo sobre as tribulações sofridas nas escolas residenciais. São traumas que, de certo modo, revivem sempre que se evocam, dando-me conta de que também o nosso encontro de hoje pode despertar recordações e feridas, e muitos de vós poderiam sentir embaraço enquanto falo, mas é justo fazer memória, porque o esquecimento leva à indiferença. E como já foi dito, o contrário do amor não é o ódio, mas é a indiferença. O contrário da vida não é a morte, mas a indiferença diante da vida ou da morte. Fazer memória, recordar as experiências devastadoras que aconteceram nas escolas residenciais, nos impressiona, nos indigna e nos entristece. Porém, é necessário. If those were the first steps taken in these lands, the path of remembrance leads us sadly to those that followed. The place where we are gathered renews within me the deep sense of pain and remorse that I have felt in these past months. I think back on the tragic situations that so many of you, your families, and your communities have known, of what you shared with me about the suffering you endured in the residential schools. These are traumas that are in some way reawakened whenever the subject comes up. I realize too that our meeting today can bring back old memories and hurts, and that many of you may feel uncomfortable even as I speak. Yet, it is right to remember, because forgetfulness leads to indifference. And as has been said, the opposite of love is not hatred. It's indifference. And the opposite of life is not death. It's indifference. To remember the devastating experiences that took place in the residential schools hurts, angers, causes pain. And yet, it is necessary. Es necesario recordar. É necessário recordar como as políticas de assimilação e alforria que incluíam o sistema das escolas residenciais foram devastadoras para as pessoas dessas terras. Quando os colonizadores europeus chegaram aqui pela primeira vez, eles se depararam com a grande oportunidade de desenvolver um encontro fecundo entre culturas, tradições e espiritualidades. Mas isso, em grande parte, não aconteceu. E voltam-me à mente os vossos relatos de como as políticas de assimilação acabaram marginalizando sistematicamente os povos indígenas, de como as vossas línguas e culturas, também através do sistema das escolas residenciais, suas línguas e culturas foram denegridas e suprimidas, e de como as crianças foram submetidas a abusos físicos, verbais, psicológicos e espirituais, de como foram levadas de suas casas quando eram pequeninas, e de como isso afetou
indelevelmente a relação entre os pais e os filhos, os avós e os netos. Which also included the residential school system, were devastating for the peoples of these lands. When the European colonists first arrived here, there was a great opportunity to bring about a fruitful encounter between cultures, traditions, and forms of spirituality. Yet, for the most part, that did not happen. Again, I think back on the stories you told, how the policies of assimilation ended up systematically marginalizing the indigenous peoples. How also, through the system of residential schools, your languages and cultures were denigrated and suppressed. How children suffered physical, verbal, psychological, and spiritual abuse. How they were taken away from their homes at a young age, and how that indelibly affected relationships between parents and children, grandparents and grandchildren. Les agradezco por haber hecho que todo esto entrara. Agradeço-vos por terdes feito entrar no coração tudo isso, por terdes mostrado os fardos pesados que carregais no vosso íntimo, por terdes partilhado comigo esta memória sangrenta. Encontro-me hoje nesta terra que, junto com a memória antiga, guarda as cicatrizes de feridas ainda abertas. Estou aqui porque o primeiro passo desta peregrinação penitencial é de renovar o meu pedido de perdão e dizer-lhes com todo o meu coração que eu deploro profundamente, Peço perdão pelas formas em que muitos cristãos, infelizmente, apoiaram a mentalidade colonizadora das potências que oprimiram os povos indígenas. Sinto muito. Peço perdão, em particular, pelas formas em que muitos membros da igreja e das comunidades religiosas cooperaram, inclusive através da indiferença, naqueles projetos de destruição cultural e assimilação forçada dos governos de então, que culminaram no sistema das escolas residenciais. For telling me about the heavy burdens that you still bear, for sharing with me these bitter memories. Today, I am here in this land that, along with its ancient memories, preserves the scars of still open wounds. I am here because the first step of my penitential pilgrimage among you is that of again asking forgiveness, of telling you once more that I am deeply sorry. Sorry. Então os povos indígenas aplaudem as palavras do Papa. In which, regrettably, many Christians supported the colonizing mentality of the powers that oppress the indigenous peoples. I am sorry. I ask forgiveness. I ask forgiveness, in particular, for the ways in which many members of the diz que sente muito e que pede perdão, em particular pelas formas em que muitos membros da igreja e das comunidades religiosas cooperaram, inclusive através da indiferença, nos projetos de destruição cultural e assimilação forçada dos governos que culminaram no sistema das escolas residenciais. Embora estivesse presente a caridade cristã e tivesse
tido não poucos casos exemplares de dedicação às crianças, as consequências globais das políticas ligadas às escolas residenciais foram catastróficas. A fé cristã nos diz que se tratou de um erro devastador, incompatível com o Evangelho de Jesus Cristo. Pesa saber que sobre aquele terreno compacto de valores, língua e cultura, que conferiu às vossas populações um genuíno sentido de identidade, se tenha abatido a erosão de que continuais pagando as consequências perante este mal que indigna. A igreja ajoelha-se diante de Deus e implora o perdão pelos pecados de seus filhos. Desejo reiterar claramente e com vergonha. Peço humildemente perdão pelo mal cometido por tantos cristãos contra os povos indígenas. The overall effects of the policies linked to the residential schools were catastrophic. What our Christian faith tells us is that this was a disastrous error, incompatible with the gospel of Jesus Christ. It is painful to think of how the firm soil of values, language, and culture that made up the authentic identity of your peoples was eroded, and that you have continued to pay the price for this. In the face of this deplorable evil, the church kneels before God and implores his forgiveness for the sins of her children. I myself wish to reaffirm this with shame and unambiguously. I humbly beg forgiveness for the evil committed by so many Christians against the indigenous peoples. Queridos hermanos y hermanas, queridos hermanos y hermanas, queridos irmãos e irmãs, muitos de vós e dos vossos representantes afirmaram que o pedido de desculpa não é ponto de chegada. Concordo plenamente. Constituem apenas o primeiro passo, o ponto de partida. Estou ciente, também eu, de que olhando para o passado nunca será suficiente o que se faça para pedir perdão e procurar reparar o dano causado. E de que olhando para o futuro, nunca será pouco tudo o que for feito para gerar uma cultura capaz de evitar que essas situações não só não aconteçam, mas que não encontrem espaços. Uma parte importante deste processo é fazer uma séria busca. Parte importante deste processo é efetuar uma busca séria da verdade sobre o passado e ajudar os sobreviventes das escolas residenciais a empreender percursos de cura dos traumas sofridos. Brothers and sisters, many of you and your representatives have stated that begging pardon is not the end of the matter. I fully agree. That is only the first step, the starting point. I also recognize that looking to the past, no effort to beg pardon and to seek to repair the harm done will ever be sufficient. And that looking ahead to the future, no effort must be spared to create a culture able to prevent such situations from happening. An important part of this process will be to conduct a serious investigation into the facts of what took place in the past and to assist the survivors of the residential schools to experience healing from the traumas they suffered. Rezo
E espero, rezo e espero que os cristãos e a sociedade desta terra cresçam na capacidade de acolher e respeitar a identidade e a experiência das populações indígenas. Faço votos de que se encontrem caminhos concretos para as conhecer e apreciar, aprendendo a caminhar todos juntos. Da minha parte, continuarei a encorajar o compromisso de todos os católicos em favor dos povos indígenas. Já o fiz em outras ocasiões e em vários lugares, por meio de encontros, apelos e através de uma exortação apostólica. Sei que tudo isso requer tempo e paciência. Trata-se de processos que devem entrar nos corações e a minha presença aqui e o compromisso dos bispos canadenses testemunham a vontade de prosseguir neste caminho. It is my hope that concrete ways can be found to make those peoples better known and esteemed, so that all may learn to walk together. For my part, I will continue to encourage the efforts of all Catholics to support the indigenous peoples. I have done so at various times and occasions through meetings, appeals, and also through the writing of an apostolic exhortation. I realize that all this will require time and patience. We are speaking of processes that must penetrate hearts. My presence here and the commitment of the Canadian bishops are a testimony to our will to persevere on this path. Queridos amigos, embora esta peregrinação se estenda por alguns dias, e toque lugares distantes entre si, todavia, não me permitirá atender a muitos convites recebidos para visitar centros como Kamloops, Winnipeg, vários lugares em Saskatchewan, no Yukon e nos territórios do Noroeste. Apesar disso não ser possível, sabei que vos tenho a todos no meu pensamento e na minha oração. Sabei que conheço o sofrimento, os traumas e os desafios dos povos indígenas em todas as regiões deste país. As minhas palavras pronunciadas ao longo deste caminho penitencial são dirigidas a todas as comunidades e indígenas que abraço de coração. This pilgrimage is taking place over several days and in places far distant from one another. Even so, it will not allow me to accept the many invitations I have received to visit centers like Kamloops, Winnipeg, and various places in Saskatchewan, Yukon, and the Northwest Territories. Nonetheless, please know that all of you are in my thoughts and in my prayer. Know that I am aware of the sufferings and traumas, the difficulties and challenges experienced by the indigenous peoples in every region of this country. The words that I speak throughout this penitential journey are meant for every Native community and person. I embrace all of you with affection. Nesta primeira etapa, quis dar espaço à memória. Hoje estou aqui para recordar o passado, chorar convosco, contemplar em silêncio a terra, rezar junto das sepulturas. Deixemos que o silêncio nos ajude a todos a interiorizar a dor. Silêncio e oração. Diante do mal, rezemos ao Senhor do bem. Diante da morte, rezemos ao Deus da vida.
de um túmulo, termo último da esperança perante o qual se desvaneceram todos os sonhos, ficando apenas pranto, pesar e resignação, o Senhor Jesus Cristo fez o lugar do sepulcro um lugar de renascimento, da ressurreição, de onde partiu uma história de vida nova e reconciliação universal. Não bastam os nossos esforços para curar e reconciliar. É necessária a sua graça. Precisamos da sabedoria serena e forte do Espírito, da ternura do Consolador. Seja Ele a preencher as expectativas dos corações, que Ele nos tome pela mão. Que seja Ele a fazer-nos caminhar juntos. Here today, I am with you to recall the past, to grieve with you, to bow our heads together in silence, and to pray before the graves. Let us allow these moments of silence to help us interiorize our pain. Silence and prayer. In the face of evil, we pray to the Lord of goodness. In the face of death, we pray to the God of life. Our Lord Jesus Christ took a grave which seemed the burial place of every hope and dream, leaving behind only sorrow, pain, and resignation, and made it a place of rebirth and resurrection, the beginning of a history of new life and universal reconciliation. Our own efforts are not enough to achieve healing and reconciliation. We need God's grace. We need the quiet and powerful wisdom of the Spirit, the tender love of the Comforter. May He bring to fulfillment the deepest expectations of our hearts. May He guide our steps, take us by the hand, and enable us to advance together on our journey. Então, concluiu-se, então, este momento intenso do discurso do Papa Francisco. E agora se aproximaram do palco onde se encontra o Papa, duas mulheres. Duas mulheres que agora estão subindo no palco, onde se encontra o Papa, se aproximam do Papa. E elas vão ali saudar o Papa Francisco, que entrega um presente. Esta é uma cantora, importante cantora tradicional, Karen Salenberg, que oferece um dom ao Papa Francisco, e o Papa também doa a ela um presente. E agora ali eles trocam algumas palavras. E haverá também outro momento de oração, que sempre acontece durante um evento como esse, uma viagem do Papa Francisco. Ela recebeu, então, o presente das mãos do Papa. E agora esta representante da cultura indígena,
representante da cultura dos povos indígenas e da arte dos povos indígenas, está deixando o palco com o presente que lhe foi dado pelo Papa. Asking for forgiveness, but at the same time, moving forward and doing things for those people, the succeeding generations of those people. So it's with that we sing this song. E agora estamos ouvindo também for our great leader and Pope. E o indígena anunciou então esta música que agora está sendo tocada neste momento. Nós recordamos que nas músicas que nós ouvimos durante este encontro, uma representava a saúde, a cura. E foi feita também uma dança que representa a cura. E que representava também os quatro elementos da terra. Quatro direções, as quatro estações da vida, os quatro elementos, água, terra, ar, fogo. E que nos recordava que a Mãe Terra é a mãe de cada inseto, de cada animal, de cada pessoa humana, de cada ser vivo que vive neste planeta. E o sentido deste rito, e à luz daquilo que o Papa disse, essa música recorda aquilo que o Papa disse em seu discurso, pedindo desculpas e também representando a esperança para as gerações futuras. Então, é uma canção de honra para as pessoas que sobreviveram a estas experiências das escolas residenciais. Foi colocada na cabeça do Papa Francisco. E o Papa, então, recebeu esse cocar indígena. O Papa recebeu o cocar. E isso é um reconhecimento. O Papa que recebe também alguns símbolos, instrumentos indígenas, que representa a confiança, confiança, e tudo isso dá coragem ao povo. Então, oferecer ao Papa Francisco este cocar e alguns instrumentos significa que os povos indígenas apreciaram o que o Papa disse em seu discurso. O Papa Francisco, que pediu perdão em particular pelas formas em que muitos membros da Igreja e das comunidades religiosas colaboraram através da indiferença nos projetos de destruição cultural
e a assimilação forçada dos governos de então que culminaram no sistema das escolas residenciais. Nós estamos ouvindo a língua indígena e ela cantou esta música muito comovente e ela estava realmente em lágrimas. Então, os indígenas que manifestaram um senso de gratidão pelas palavras do Papa Francisco. O Papa Francisco que diz que, embora estivesse presente a caridade cristã e tivesse havido não poucos casos exemplares de dedicação às crianças, as consequências globais das políticas ligadas às escolas residenciais foram catastróficas, diz o Papa em seu discurso. E que a fé cristã, disse o Papa, nos diz que se tratou de um erro devastador incompatível com o Evangelho de Jesus Cristo. Então, que pesa saber que sobre aquele terreno, compacto de valores, língua e cultura, que conferiu às vossas populações um genuíno sentido de identidade, se tem abatido a erosão de que os povos indígenas ainda continuam pagando as consequências. Perante este mal, a Igreja se ajoelha diante de Deus e implora o perdão para os pecados dos seus filhos. Desejo reiterá-lo claramente, com vergonha, diz o Papa, e peço humildemente perdão pelo mal cometido por tantos cristãos contra as populações indígenas. O Papa diz ainda em seu discurso que parte importante deste processo é efetuar uma busca séria da verdade sobre o passado e ajudar os sobreviventes das escolas residenciais a empreender percursos de cura dos traumas sofridos. Nós recordamos que o sistema das escolas residenciais foi abrangente por mais de um século. Havia um total de 139 escolas distribuídas por todo o país. Testemunhos decisivos e fidedignos sobre essas escolas e as condições de vida que as caracterizavam não faltaram desde as primeiras décadas do século XX. Especialmente nos que diz respeito às graves deficiências de saúde, desnutrição, rigidez e dureza dos métodos educacionais, separação das famílias e dos ambientes de origem. O Papa reza e espera que os cristãos e a sociedade desta terra, diz o Papa em seu discurso, cresçam na capacidade de acolher e respeitar a identidade e a experiência das populações indígenas. E ele faz votos de que se encontrem caminhos concretos para as reconhecer, apreciar, aprendendo a caminhar todos juntos. E ele diz que, da sua parte, ele continuará encorajando o compromisso de todos os católicos em favor dos povos indígenas. Ele já fez isso em outras ocasiões e em vários lugares, por meio de encontros, apelos e através de uma exortação apostólica. O Papa diz que ele sabe que tudo isso requer tempo e paciência. Trata-se de processos que devem penetrar nos corações e a sua presença ali no Canadá e o compromisso dos bispos canadenses dão testemunho da vontade de avançar neste caminho. Thank you.
Papa agora saúda alguns indígenas. Nós estamos transmitindo a Rádio Vaticano, Vatican News, está transmitindo o encontro do Papa Francisco com os povos indígenas das Primeiras Nações, Métis e Inuites, em Mascotis, no Canadá, no âmbito de sua 37ª viagem apostólica internacional. Recordamos que o Papa chegou ao Canadá neste domingo, no domingo 24 de julho, no Aeroporto Internacional de Edmonton. E o Papa diz que esta sua viagem foi ao Canadá para encontrar e abraçar os povos indígenas. Os povos indígenas que reconhecem esse esforço do Papa Francisco, que saiu da sua casa, como disse um chefe indígena em seu discurso, que saiu da sua casa no Vaticano para poder ir até a encontrar os povos indígenas para pedir desculpas pelo que foi cometido pelos cristãos nas escolas residenciais. Então, o Papa que diz no seu discurso que esta primeira etapa ele quis dar espaço à memória e que ele está ali para recordar o passado. Chorar com eles, com os indígenas, contemplar em silêncio a terra e rezar junto das sepulturas. We're just concerned about safety. It's pretty tight up here at the stage. If we could just get people to move back just a little bit for everyone's safety. This is a safety issue now, huh? So please, please respect. We have survivors that are seated who are anxious as well to, you know, to watch this event and to appreciate. O Papa que diz que para deixar que o silêncio nos ajude a todos a interiorizar o pesar. Silêncio e oração diante do mal. E nós rezamos ao Senhor do bem diante da morte, nós rezamos ao Senhor da vida. O Papa diz ainda que não bastam os esforços para curar e reconciliar, é precisa a graça de Deus. Agora o Papa reza então a oração do Pai Nosso. Reza a oração do Pai Nosso em inglês. Forgive us who trespass against us, and lead us not into temptation. But deliver us from evil. The Lord be with you. E agora a bênção do Papa. Our help
is in the name of the Lord. May Almighty God bless you, the Father. A bênção do Papa Francisco. The Holy Spirit. A bênção do Papa em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Essa foi então a bênção apostólica do Papa Francisco. Bênção que conclui este encontro do Papa Francisco com os povos indígenas, o primeiro encontro do Papa Francisco com os povos indígenas das Primeiras Nações, Métis e Inuites. E o Papa ainda não terminou ainda o seu compromisso. As atividades do Papa ainda nesta segunda-feira ainda não se encerraram. O Papa daqui ele se desloca até a Igreja do Sagrado Coração para um encontro com as populações indígenas na Igreja do Sagrado Coração e com os membros da comunidade paroquial. O Papa ali será saudado pelo pároco, por dois paroquianos, vai ouvir também uma canção indígena e depois proferirá o seu segundo discurso, seguido pela oração do Pai Nosso e pela bênção. E antes de retornar ao Seminário São José, onde o Papa está se hospedando, Francisco vai saudar alguns fiéis da paróquia e, ao sair, vai abençoar a imagem de Santa Kateri Tecauita, primeira santa nativa da América do Norte, do estado de Nova York. Então, Papa Francisco, ainda as atividades suas ainda não terminam nesta segunda-feira, então o Papa ainda prossegue com suas atividades em território canadense. E que vocês vão poder também acompanhar a viagem do Papa Francisco através das nossas transmissões do Vatican News, que terão comentários em português. O próximo evento do Papa será transmitido às 19h45, no horário de Brasília, de hoje. Então, obrigada por ter nos acompanhado neste encontro com o Papa Francisco, com os indígenas. Obrigada pela sua participação e contamos também com a sua participação nos próximos eventos, no próximo encontro do Papa, ainda esta segunda-feira. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, dos estúdios da Rádio Vaticano, Mariângela Jaguraba.
The priest has left, and we're all done here for today. We thank you all for all your beautiful remarks and etc. But we love you all, and have a safe trip home, and thank you for coming to Musqua Cheese. Hi, hi. And we'd like to ask you, go back to the same buses that you have come on. Go to the same exits, and you'll get transferred back to your vehicles. Thank you. Hi, hi.